Presidente do Superior Tribunal de Justiça suspende decisão que autorizou alienação do patrimônio da mantenedora da rede UBRA de Educação. A presidente do STJ, ministra Maria Tereza de Assis Moura, suspendeu a decisão do Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul, que determinou o prosseguimento da recuperação judicial da Elbra, sociedade mantenedora da Universidade Luterana do Brasil, conhecida como UBRA, com previsão de alienação de parte rentável do seu patrimônio, sem assegurar a manutenção de bens passíveis de cobrir as dívidas fiscais mediante alienação judicial. De acordo com o um pedido de suspensão submetido ao STJ pela União, em 2018, quando já acumulava passivo fiscal de quase 6 bilhões de reais e passivo trabalhista superior a 600 milhões, fora dívidas bilionárias com outros credores, a Elbra teria sido transformada de associação em sociedade anônima, com capital social de apenas 5 mil reais, tendo em seguida ingressado com pedido de recuperação judicial. O plano de recuperação aprovado por último previa a alienação de uma unidade produtiva isolada, fruto da cisão parcial da recuperanda, que ficaria responsável pelo curso de medicina. A ministra Maria Tereza de Assis Moura considerou, entre outros argumentos, que o prosseguimento da recuperação e a venda dos bens da sociedade poderiam causar lesão grave à economia pública, uma vez que a Elbra tem um passivo fiscal superior a 6 bilhões de reais. Para a presidente do STJ, se o crédito tributário está fora da recuperação judicial, por óbvio não será contemplado pelo plano de pagamento dos credores. E se a parte boa do ativo é alienada, restará sob a titularidade da ELBRA patrimônio de valor duvidoso, ou no mínimo de alienação pouco ou nada atrativa, permitindo antever o insucesso das tentativas de apurar valores para a quitação dos débitos. Assim, a ministra deferiu o pedido para suspender a decisão do Tribunal Estadual que autorizou a alienação até que sejam definitivamente julgados os recursos já interpostos pela União.